Obrigada, Tartão. Tchau, tchau. Já vais? Vai, não vem só deixar os tios, não? Ah, diz que também não há ninguém. Ah! Olá, tudo bem? Gatinho gordito, é o Gatiti. Gatiti gorditi. Mas esta mala é muito fofa. Não sei se aqui alguém vê Demon Slayer, mas a mala é muito cute. Quando eu fizer cosplay desta bacana, que eu duvido, porque não é nada a ver comigo, tipo, não. Olha quem é ele! Agora vai assustar o meu gato. Ai, eu chat Trans 8 account. Traz o gatinho para aqui. Não, não dá. Não posso ter. Não posso ter esta transação. Ai, preciso de não vejo. Eu tinha deixado tudo do avesso para não ficar com isso. Ela está duas vezes. Na boa, não te preocupes. Será que boa? Obrigada. Eu acho que é o certo. Ah, eu comprei o meu e o teu e não sabia distinguir. É, é. Yeah. Quando tu tiras esse. Olha, ela disse que o cabelo ia ficar mesmo tranquilo. Ela garantiu-me que o cabelo ia ficar intacto. Ai. Isso é, quem é esse Jake Peralta de merda? É um turtle! Mas porque é que ele está com esse nome de merda? Porque ele deixou de ter a Turtle Chase para não doar nada. Foda-se, mano. Eu só não digo umas Mas certas isso merdas. não proibiu nada, Turtle! Eu percebo, agora. E Então 10. era isso. Tens por aí um dos beats para os 75k. Tenho. Um Olá, emote. Kirby. Ninguém está a mandar mais bits que tu, porra. 75 mil bits. Não, não. O próximo é 75 mil. Esta merda. Ai, Amazon, Black Friday. Pô, começam a chover os e-mails da Black Friday. Começa a acabar dezembro, pronto. Próximo é aquelas cor-de-rosa. Anos e 13 timeouts. Eu acho que isto é o número do azar. O 13. E também que gostas, Killer Boy. Fico feliz. Pá, eu agora estou um bocado parada. Não tenho feito nada porque tenho a faculdade e assim a apertar. Então tenho que fazer as lives. Tenho que. Pá, não tenho tempo. Não tenho tido tempo. Mas quero ver se para o Natal eu faço uma sessão fixe. Sim, Storm. Vamos ter gaming. Não te preocupes. Tipo, uma coisa de cada. Malta. Isto foi o presente que a Trixie me deu. Eu achei muito fofinha esta malinha. Que ela me comprou na LGW. Isto vai ser para usar no verão com uma roupinha verde e assim rosa e eu acho que fica top. By the way, veja o que é que eu comprei. Posso ver também? Não. Era falar sobre isso, ou tipo a mostrar isso, na boa. Mas é uma coisa normal. Ah, também tenho este. Incrível. Compraste algo da wishlist? Não posso. Para, Kitsu.
I don't wanna be alone.